We're going to do something different now. Something fun, hopefully. What we have. I'm very honored and very happy to welcome your representatives from social movements in Brazil. They traveled a long distance to be with us, and I'm very thankful. Muito obrigado por estarem aqui. É um prazer e uma honra receber vocês aqui na universidade. So the objective of this session is to give voice to people who are normally spoken about in these kind of conferences. And one of the objectives of this session, our day of work in general, was to actively engage with social movements as co-participants of the research, as co-producers of the knowledge, of the participated knowledge that we are trying to build here. So we wanted them to speak for themselves and wanted to listen firsthand what they have to say, not only about their experiences with Zika, their experiences with the repercussions of Zika, but also their experiences of engaging with researchers, because we think that we ourselves, as a researcher, have much to learn from engaging and from listening to what these social movements have to say. So, listen, I will shut up now. And these our friends at the table, they are not able to speak in English. So what we're going to do today is to provide simultaneous translation. So Carolina very kindly volunteered. Thank you very much. To act as a facilitator and a translator. Thank you very much for that. Thank you. So let me just introduce the people at the table. First on my left is Maria Beatriz de Oliveira. She's from the Movimento Graal in Belo Horizonte, which is in the state of Minas Gerais in Brazil. And then Karina Dias Gea, who's also working with the Movimento Graal in Brazil and is working also as a liaison researcher between Movimento Graal and the University of York. So she's been facilitating and bridging and doing very important work in making sure that there is a sustained collaboration between the University of York and the Movimento Graal. And then Vanessa Aguiar, who's from the Association Anjos de Minas, also in Belo Horizonte, in Brazil, is an association which is just starting now, which is giving its first steps. And she's going to tell us about her experience. She is an association of families affected by Zika congenital syndrome. And finally, Germana Almeida, who's from the União de Mães de Anjos in the state of Pernambuco, one of the states that were most affected by Zika and by microcephaly and Zika congenital syndrome. And Germana has a wide experience of work with social movements. She's one of the pioneers of the social movements of families affected by Zika congenital syndrome. So welcome everyone. We're going to start with Maria Beatriz. Vamos começar com a Maria, com a Bia, por favor. Carolina is going to help with the translation. So. Eu vou falar em português. Boa tarde. Então, meu nome é Beatriz, né? Eu venho de uma região de Minas Gerais, onde está sendo feito o trabalho em parceria com a York e a universidade. E a Fiocruz e a Fundação João Pinheiro. Thank you. Good afternoon. My name, as was said, is Maria, and I come from Minas Gerais, a state in Brazil. Então, minha atuação profissional e de militância, né, ela vem desses três movimentos, né, profissionalmente e também de militância, né, no movimento do Graal no Brasil e também na militância nesses outros dois coletivos, né, que é a Articulação de Mulheres do Campo e a Rede Nacional Feminista de Saúde.
Well, my presentation today comes from my participation as an activist and a professional working on the following groups of women. That is, articulation of women from rural areas and ground movement in Brazil, and Feminist Health Network. É, na minha exposição, eu vou falar um pouco desses dois pontos. É, primeiro, é, destacar é, quem são esses movimentos, dando ênfase à articulação de mulheres do campo, que, está, que foi a fonte, né, dessa parceria. E, no segundo ponto, os desafios enfrentados pelas mulheres do movimento e a importância de integrar ações entre o movimento e a academia. Well, in my presentation, I will address two points. First being, who are these movements and their field action, and second, the challenge faced by these women and their movements, as well as the importance of integrating their actions. Então, o movimento do grau no Brasil, ele é parte do movimento internacional do grau, que está presente em 19 países e em todos os continentes. The grau movement in Brazil is part of the international women's movement. GRAU is around 19 countries worldwide, and in Brazil has worked directly with actions with rural and urban communities. As nossas ações são em comunidades é, rurais e urbanas, e sempre articulada com outras parcerias, de movimentos, de grupos, associações. We act in an articulated way in partnerships and in network with other movements. É, a articulação de mulheres do campo, ela é uma articulação composta por 13 coletivos de mulheres. Well, the articulation of women from rural areas is a collective group made of 13 organizations. São movimentos e coletivos que atuam com mulheres do campo. They are movements and collective people that work among rural women from rural areas. No estado de Minas Gerais. In the Minas Gerais state. In the southeast region of the country. E quando falamos de Minas Gerais, é estado muito grande. São 853. And when we talk about Minas Gerais state, it's a very big state. It has more than 800 municipalities. Então, esses movimentos, é, eles têm representações de diversas áreas das Minas Gerais. The following movements have representatives from all Minas Gerais states. É, a articulação ela começou em 2004 com ações articuladas entre os movimentos, entre esses movimentos. This mobilization of joint actions among rural women's movement began in 2004 with loose government support. E, efetivamente, é, as conquistas maiores se deu principalmente pela abertura, em 2004, pelo governo Lula. Given the Lula's government support, that movement was able to strengthen itself and actually be part of public policy making. Porque até então, 2004, nós não tínhamos um plano nacional de política para as mulheres. Just up to 2004, we didn't have a national plan for women. So this is really groundbreaking. E foi a partir de 2004, com a reivindicação da pauta do movimento feminista e movimento de mulheres, conseguimos ter o plano. It is with the hard work of feminist groups and women's groups that we actually managed to craft and produce this plan, this national federal plan for women. Então, dentro dessa perspectiva, o objetivo da articulação de mulheres é trabalhar como forma de incidir, né, de forma coletiva nas reivindicações de políticas públicas para as mulheres do campo. So the main objective really is to be involved, directly involved in creating and producing public policies for women of rural areas. Dentre os desafios enfrentados por nós do movimento de mulheres e a importância de integrar essas ações com a academia,
trago aqui alguns pontos. É o primeiro, né? Formamos, através dessas organizações, um grupo de representações diversas para representar o movimento junto ao Ministério de Desenvolvimento Agrário. From this organization, we formed a group composed of several organizations and movements to follow many actions. One of them, for instance, was public policies done by the Ministry of Agrarian Development in the state of Minas Gerais, and mainly because the government at the state level did not support social movements. E dentro dessa participação, o principal ponto, o primeiro ponto, foi o protagonismo na campanha de documentação das mulheres trabalhadoras rurais. So, one of the main things that we achieved, again, in 2004, was a national program of joint efforts to create and produce official documentation for these women, such as ID cards for women from rural areas, and then these women could I'm going ahead, but they was made 19,000 documents were made for women. A partir daí, 19 mil mulheres rurais, né, passaram a existir de fato como cidadãs de direito perante o Estado. These 19 women were actually now became citizens, legal citizens, and sort of became known to the state, and therefore could have access to their rights. Apresentamos a partir daí para o governo de Minas, né, uma pauta em 2015. In 2015, we presented to the Minas Gerais government a list of 20 collective claims. Com 20 reivindicações. Dentro dessas reivindicações, essa foto é do Encontro Nacional de Agroecologia, que aconteceu em Belo Horizonte em junho. Yeah. Well, among these demands, there was we were able to give visibility to the work of women in the creation of the first women's market and feminist agroecological and a necessary resource for another women's fair to be held this year, 2018. This is very important to stress out, for it's the first national meeting. Essa foi a abertura das mulheres, né, na agroecologia. Foi importante porque as mulheres abriram encontro. It is important because they actually started the meeting, they opened the meeting, the formal meeting of the agroecological national meeting. So, esse também, dentro da pauta nossa, foi importante, né, desse não reconhecimento das 19 mil mulheres, o lançamento do livro com as histórias, né, e a biografia das mulheres do campo. Within this process of making these women more visible, we launched a biography of 12 women, farmers, women, reporting their trajectory as rural women workers. The book is made out of a set of booklets to work in schools with children. A questão dos livros infantis, muito também nessa preocupação de fazer um trabalho educativo também com outras gerações, né, sobre a importância do trabalho com a agroecologia. Our aim to work with children was also to, an educational perspective, and also to let them know what can be done in terms of agroecological farming that is far different from large-scale farming and producing. Queríamos um também para os jovens, mas não tínhamos. We wanted to make one also for the teenagers, but we had lack of resources and funding, so we could not make it. So we prioritized really the children of younger ages. A primeira feira agroecológica, né, feminista e agroecológica de mulheres do campo também foi uma conquista importante, né, para dar visibilidade ao trabalho das mulheres.
Well, the first agroecological market of feminist rural women was really, really important to give visibility to these women and these women's works. Conseguimos, né, o recurso, foi a única emenda parlamentar que passou no Estado nesse ano para ser realizada segunda-feira, agora em novembro. It was the only funding we got from the government, from the Congress, the local Congress, and it's going to be happening next week. November. November. Sobre o movimento de mulheres e o Zika vírus, é importante, né, trazer essa ênfase trazida pela academia para o movimento, é sobre o tema. Concerning Zika, it's important to highlight that it was our project, our partners in the project that made us more aware of how Zika came to light and how it was important to it. Nos possibilitou essa visão mais qualificada, né, da dimensão da questão da saúde das mulheres. Giving a sort of more qualified view and enable us to perceive how often women who had Zika were suffering several health consequences. Então, como desafios, o primeiro ponto, o reconhecimento, mesmo com essas pequenas ações, da feira, né, do livro, o reconhecimento do que é produzido pelas mulheres do campo ainda é um grande desafio. The first and foremost challenge is the recognition of what is produced by women from these local farmers. This is remains unseen, remains in a sort of non-visibility zone, and that remains a challenge. Even though we had these markets and everything, but it remains a challenge. No Brasil tem um documento que se chama DAP, na Declaração de Aptidão do Programa Nacional de Agricultura Familiar. In Brazil, yeah, I know. We have a document called Declaration of Aptitude of Women, National Program of Training Family Agriculture. Que, apesar de vir o documento em nome do homem e da mulher, in spite of this document is named under the man and the women, não é valorizado, né, os vários tipos de família que se constituem. The multiple family arrangements are not valued, they actually are cut away from this document. E aí as mulheres têm muita dificuldade de conseguir financiamento. And therefore making it difficult for women to access fundings. O segundo ponto é a falta de acesso a serviços adequados, né, de saúde, que leva a muitos casos de morte, né, dentre elas morte materna, câncer de mama, útero. The second biggest challenge concerns the access to proper health care and assistance, also concerning reproductive health, which has increased the number of maternal death rates, breast and uterine cancer, abortion, poisoning by pesticides, and domestic violence. Yes. O outro ponto é a questão da demarcação cultural do território de produção e de propriedade versus território do cuidado. Another challenge remains the cultural demarcation of property, such as big lands are farmed by the men and the nearby smaller lands are farmed by women. This has to do with what is produced by these lands, so the product that comes out of this farming, and what is destined to women, and what they have access to once they can sell it, if they can keep the money or cannot keep the money. Então, os homens tomam decisão, né, nas grandes áreas de abrangência. It is the men who make decisions concerning the most extensive areas, such as deforestation or large areas for cultivation. Exemplo, né, para a questão do desmatamento, que é muito forte, né, no Brasil, para as grandes áreas de pastagem, né, de animais, né, as mulheres não são consultadas, né, os homens é que decidem. And also for
the land for the animals, all of that are man-made decisions. Women do not participate, are not invited to be part of those decisions. They are again cast away from these sphere. Porém, o âmbito do cuidado ainda continua só nas mãos das mulheres e elas são mais atingidas. However, when it comes to the care, this remains within women and women's sphere, and the consequences of those large farmings, it is again the women and the health of the women, the health of the family, the most affected. Principalmente em relação à sua própria saúde e da família. E aí, né, as mulheres, elas são detentoras dessa capacidade, né, de desenvolver, né, em pequenos espaços, né, as práticas agroecológicas, né, de tradição, de cultivo e principalmente alternativas, né, de uso de plantas medicinais. Women work mostly on small property farms within agroecological practices, maintaining cultivation traditions such as the use of medicinal plants, tradition that is passed down by generations and often confronted with external values. Por serem detentoras, eu acho que nessa parceria é importante cada vez mais estreitar a relação com os movimentos. In that sense, it is really important to help strengthen and integrate more the participation with the social movement. Concluindo. In conclusion. Trazer a voz e vivência das mulheres dos movimentos da sociedade civil. To bring this reflection voicing, not just my experience, but also the experience of these women, of these movements, of these rural areas, from the social movement. Retrata a importância e a necessidade de ter espaços como este. Portrays the importance and the necessity of having more spaces such as this. De debate, diálogo e reflexão. To debate, dialogue and reflection with multiple looks and perspectives. Com muitas, já falou, sobre um tema ou temas, né, que fazem interface, possibilitando uma compreensão mais efetiva. Well, enabling a more effective understanding with contribution of popular knowledge and community organization, social movements, academic and scientific action. E principalmente o compromisso e a efetividade nas políticas públicas. And first and foremost, the commitment and effectiveness in public health policies. Public policies, excuse me, not health. E que infelizmente nesse momento, nessa história, nós estamos vivendo um retrocesso de 50 anos. That unfortunately, this time Brazil has seen a 50-year return to, we're going back 50 years backwards. Um momento muito delicado e que precisamos realmente do apoio de vocês. A very delicate and tense moment that we need your support. Obrigada. Boa tarde, meu nome é Karina, eu vou falar em português em respeito a minhas colegas de mesa. Good afternoon, my name is Karina, and out of respect of my colleagues from social movements who are on the same round table as me, I will speak in Portuguese. E também inglês não é uma língua que eu domino ainda. English is not a language that I master just yet. Vou me reter ao meu texto que eu escrevi para não tomar muito tempo dessas mulheres maravilhosas. I will focus on the text that I wrote so that it will not take time of these very important women that we're presenting, next. Sou psicóloga social e desde outubro de 2016 comecei a pesquisar, a participar da pesquisa relacionada ao vírus Zika, realizada pela Universidade de York, o Instituto René Rachou, Fiocruz, Minas, a Fundação João Pinheiro, e venho compartilhar com vocês hoje a importância de construir uma pesquisa junto aos movimentos sociais. I am a social psychologist and on October 2016 I started to participate in Zika virus research conducted by York University, Fiocruz Minas René Rachou, the João Pinheiro Foundation, and I'm here today to share with you the importance of building a research with the social movement.
A epidemia do vírus Zika, somada à sua globalização e espetacularização, mobilizou o governo federal brasileiro a criar mecanismos para combater tanto o vírus quanto o vetor. The Zika virus epidemic, added to its globalization and over-mediatic fuzz, has mobilized the Brazilian federal government to create mechanisms to fight both the virus and the vector. Contudo, devido ao contexto de profunda desigualdade socioeconômica articulada à crise política, percebemos que esses mecanismos não consideravam adequadamente a complexidade das esferas política, econômica, social e territorial envolvidos. However, due to the context of profound socioeconomic inequality, coupled up with the political crisis that Brazil has been seeing ever since 2014, we realize that these mechanisms did not adequately consider the complexity of the political, economic, social and territorial spheres involved. Consequentemente, ocorreu o aumento da precarização da vida das pessoas afetadas pela epidemia. Consequently, there was an increase on the precariousness of lives of people affected by the epidemic. E o principal grupo negligenciado, identificado, são mulheres negras, pobres, que já possuem dificuldade de acesso à saúde. And the main neglected group identified were poor, black women who already had difficulty getting access to public health. Evidenciando a importância de compreender a negligência de forma interseccional, articulando gênero, classe, raça, sexualidade e território. Highlighting the significance of understanding negligence in an intersectional way, connecting gender, class, race, sexuality and territory. Em um país em que a participação social e política dessas mulheres é necessária para sobreviverem e para democratizarem o acesso aos seus direitos. In the country where the social and political gathering of those women is essential to survive and enable access to their rights, the right to health and access to the unified health system occurs in the same way. Oh, você já falou. Ok. That's okay. Eu só vou falar para elas entenderem. É, o direito à saúde e o acesso ao sistema único de saúde ocorre da mesma forma. Assim, alguns movimentos surgiram nesse contexto, como a UMA e a AMA, com as suas representantes aqui presentes. Therefore, some social movements have emerged in this context, such as UMA and AMA, with their representatives present here today. Já em nossa pesquisa, iniciada em 2016, nos aproximamos de movimentos sociais de mulheres rurais. In our research that started in 2016, we approached social movements of women from rural areas. Mais especificamente com o movimento Graal no Brasil, trabalhando em parceria em 4 municípios do estado de Minas Gerais. Specifically with the Graal movement in Brazil, working in partnership in 4 municipalities in the Minas Gerais state. Porteirinha, Simonésia, Sete Lagoas, Buritizeiro e Várzea da Palma. I will now name those municipalities. Porteirinha, Simonésia, Sete Lagoas, Buritizeiro e Várzea da Palma. Durante o estudo, percebemos que as mulheres rurais não colocavam a Zika como o centro de suas pautas. During the study, we realized that rural women did not place Zika at the core of their guidelines. Já que não têm acesso aos serviços mais básicos de saúde. Since they did not have access to the most basic health services. Porém, compreendemos que algumas lideranças comunitárias eram agentes comunitários de saúde. However, we did understand that some of the community leaders were also, at the same time, community health workers. Essas profissionais são as principais funcionárias encarregadas de conectar as redes de atenção primária do Sistema Único de Saúde com suas próprias comunidades. These workers, and here I have to stress that in Portuguese we do have a difference in article, so when she's using the word in the female form, stressing yeah. that those community health workers are mostly women, so from now on please understand that these community health workers are mostly women. These professionals, so these women, most of them, are the main employees in charge of connecting primary healthcare networks of our unified health systems with their own communities, becoming therefore local references for access to essential for the comprehension of the challenges and potentialities of the response to Zika virus. Tornando-se referências locais para o acesso à saúde e fundamentais para a compreensão dos desafios e potencialidades à resposta ao Zika vírus. Tudo bem. O trabalho realizado pelas agentes referentes ao Zika é o combate do vetor.
o mosquito Aedes aegypti. The workout by these agents, again, most of them are women, concerning Zika targets the vector control combat, the mosquitoes Aedes aegypti, as it has been done since the epidemic of dengue fever. Como, okay, okay. Como é feito desde a epidemia da dengue. Vai no ponto. Ok. Entretanto, as próprias trabalhadoras não receberam capacitações sobre o vírus Zika, nem como trabalhar esse assunto com a comunidade, reproduzindo as informações que elas procuravam por conta própria, com as enfermeiras, na internet ou na televisão, comprovando a precarização de suas formações, somada ao perfil da maioria, que também é mulheres negras e pobres. However, the workers themselves have not received proper training on Zika virus and its spread, nor how to work on this issue with the community. Reproduce the information they source on their own with nurses or internet or television, which then attestify the precariousness of their formations added to the profile of majority of black and poor women themselves. A aproximação com essas sujeitas políticas nos fez perceber a gravidade da negligência das instituições públicas perante as mulheres rurais e as agentes comunitárias de saúde, na esfera nacional, estadual e regional. The approach these political actors has made us realize the seriousness of neglect of public institutions towards rural women and community health workers at the national, state and local level. As prioridades estabelecidas e os planos implementados evidenciam um jogo de interesses pessoais e políticos nas decisões institucionais, resultando em ações antidemocráticas, fomentando as desigualdades econômicas, sociais, políticas, explicitadas pelas constantes trocas de gestões na Secretaria de Saúde. The established priorities and the plans exactly show the interplay of personal and political interests, institutional decisions resulting in undemocratic actions fomenting economic, social and political inequalities, made it clear by the constant exchange of management in the Secretary of Health. Na rotatividade e precarização no contrato das agentes comunitárias de saúde e na precarização dos serviços oferecidos às comunidades. In the rotation and precarity in the contract of community health workers and the precarity in the service offered to the community. E que inevitavelmente trazia obstáculos também para a realização das nossas pesquisas. Which inevitably also brought obstacles to our research field work. Cabe destacar que a articulação entre o GRAAL, lideranças comunitárias, as agentes comunitárias de saúde e nós, da academia, possibilitou espaços de fortalecimento e criação de vínculos, parcerias, espaços de escuta e acolhimento sobre seus trabalhos, suas dificuldades e suas demandas. Thereby, we've realized that one of the main mobilizations for issues involving Zika in a broad way were worked by them, would be the struggle for research to proceed. That is, without the collaboration of GRAAL movement, the community leaders and the community health workers would hardly be celebrating 2 years of research. Com isso, as agentes comunitárias de saúde e os movimentos sociais enxergaram a necessidade e a importância da nossa pesquisa, que, em vez de nos colocarmos como as detentoras do lugar do saber sobre elas, trabalhamos para construir o saber com elas. From the new. Okay. I'm gonna go improvisation. Com isso, não, pera. A partir de então, percebemos que uma das não. Com isso, as agentes comunitárias de saúde e os movimentos sociais enxergaram a necessidade e a importância da nossa pesquisa. With that, both community workers and community leaders understood and saw the importance of our research. Uma vez que nos colocamos não colocamos como detentoras do lugar de saber sobre elas. Once that we didn't put ourselves in the places of knowing for them or knowing about them, but in a more sort of horizontal way of knowledge producing and engaging with community. A partir de então, percebemos que uma das principais mobilizações para as questões envolvendo a Zika de forma ampla
Thereby, I realized that one of the main mobilizations for issues involving Zika in a broad way foi a luta delas para que a pesquisa acontecesse. Pode? Ou seja, sem a colaboração do GRAAL, das lideranças comunitárias e das agentes de saúde, dificilmente estaríamos comemorando 2 anos de pesquisa. That's the same. Yeah. So, just to go back a little bit, thereby I realized that one of the main mobilizations for issues involving Zika in a broad way were worked out by themselves. But that by them would be the struggle for research to proceed. That is, without the collaboration of the GRAAL, the community leaders and the community agents, we would hardly be celebrating 2 years of research. A partir de novas estratégias, a negligência institucional para tratar com profundidade. Não, pera, acho que vou modificar um pouco, tá? A partir de novas estratégias, como a criação de grupos em redes sociais. From new strategies such as the creation of social media groups. E também com o trabalho com a. Com as lideranças comunitárias. And everyday work with community leaders. Os encontros com a pesquisa podiam acontecer. The encounters necessary for the research could actually occur. Outros avanços observados ao longo da pesquisa foi por meio da articulação dessas parcerias entre academia, movimento social e agentes comunitários de saúde. Foi possível realizar a mobilização dos agentes municipais. Ó, oh, gente, eu estou esquecendo de mudar as páginas. Achei que não tinha. Eu também achei que não tinha. We should be somewhere around there. Sorry. We just forgot to roll down the these lights. Okay. So hang on. Just, okay. The other advances observed through the research were that through the articulation of these partnerships between the academy, social movement, and community health workers, it was possible to actually mobilize the local level managers and to participate and to become, in a way, our partners. Sim. Abrangendo não só as questões da Zika, mas também outras demandas. Como a violência contra a mulher. Envolve não just Zika demands, but also domestic violence and violence against women. Deixa eu passar. Destacamos assim a importância dos processos de pesquisa ocorram com a participação ativa dessas sujeitas. We therefore highlight that it is important that research projects actually occur within these people, with these people, all the way from the beginning on. Que historicamente tiveram suas vozes e experiências desqualificadas e inferiorizadas. They were historically, their voices were historically silenced or just spoken about and not with them. Porque foi isso que nos levou a desenvolver metodologias de cunho mais participativo e interativo junto a elas. That is what led us to develop participatory, real participatory methodology and group meetings and. Com as contribuições do feminismo decolonial e da educação popular, realizamos. With the theoretical background of the colonial feminism and. Educação popular. And popular education. Realizamos uma pesquisa que não reproduzisse um déficit epistemológico. We made out a research project that would not reinforce or redo the epistemological deficit. Yeah. Ou seja, tivemos o cuidado para não excluir essas mulheres. Mais uma vez. Therefore, we are careful not to once again outcast, exclude, and then again neglect those women. Na produção científica. In the scientific production. Ou apagar a importância delas para a luta da democracia. Or to just cast out and wipe out and erase their participation in the democracy. Yeah. That's it. No, that's it. We now have Germana Soares. I'm sorry, I made a mistake. Initially, I called you Germana Almeida. I'm sorry. Germana Soares, who's a representative from the União de Mães de Anjo, from Pernambuco.
Tudo começou quando eu, Germana, a mãe do Guilherme. Everything started when I, Germana Soares, Guilherme's mother, conheci a Glaise, a mãe da Maria Giovana, na fila de um exame em um hospital do Recife em dezembro de 2015. Met Glaise, the mother of Maria Giovana, in the line for an appointment in a hospital located at Recife in December of 2015. Onde juntas fundamos a UMA, a União de Mães e Anjos. We together found the Union of Mothers of Angels. Associação que cuida e acolhe de mães e familiares com crianças vítimas da síndrome congênita do Zika vírus. An association that welcomes and takes care of mothers and family members of child victims of congenital Zika virus syndrome. Hoje atendemos 409 crianças com sede Recife e 7 filiais até o sertão pernambucano. Today we attend 409 children with a headquarters located in Pernambuco's capital, Recife. In total, we have 7 branches, all located in the state of Pernambuco, including Sertão, which is one of the poorest areas of the state. Tínhamos duas alternativas: ser vítimas eternamente de uma epidemia que gerou uma patologia grave em nossos filhos, ou se tornar protagonistas da história desse filho. We had two alternatives: to be forever in the place of victims of an epidemic that generated serious pathology in our children, or to become protagonists in our children's history. Decidimos sair do luto para a luta, criar uma corrente poderosa com a intenção apenas de ajudar e se ajudar. We decided to get out of mourning and fight, to create a powerful current with the intention of just helping others and helping each other. Nossos principais objetivos é a aquisição de direitos, já que fomos colocadas numa situação ainda mais vulnerável. Our main objective is the acquisition of rights, since we have been placed in an even more vulnerable situation. Em um segmento esquecido, sem voz e totalmente invisibilizado. In a forgotten segment without voice and totally cast away. O qual é o segmento da pessoa com deficiência? Which is the usual place for people with disability in Brazil. Onde vivemos em um país que políticas públicas para essas pessoas quase não existem. We live in a country where public policies for such people almost do not exist. Em pouco mais de 3 anos que existimos, a UMA conseguiu pequenas grandes vitórias. In almost 3 years that we existed, UMA has achieved several small victories. Como a liberação do anticonvulsivante Keppra pela farmácia do SUS. Such as a dispensation in the public health system of a high-cost drug, which is an anticonvulsant, which I cannot pronounce the name, by... Pernambuco foi o primeiro estado a receber o estoque desse medicamento. Pernambuco was the first state in Brazil to receive the stock of this medicine. Portaria que prioriza aos vítimas do Zika prioridade da prioridade no recebimento das casas do Programa Federal Minha Casa Minha Vida. We also managed to get a federal ordinance that prioritizes Zika's victims to benefit from the National Housing Program called Minha Casa Minha Vida, My House My Life. Hoje, nossa maior dedicação é na aprovação do PL de número 452 de 2017, que indeniza as... Today, our greatest dedication is for the approval of the law amendment that indemnifies the family's victims. There is the whole number of the amended bill, which I will try to translate. It is amendment bill 452 from 2017. If you guys want to look up. If you guys want to look, have a look on the online about how that is going, you can. It's again, Amendment Bill 452. Do Zika, através da Frente Nacional por Direitos da Pessoa com a Síndrome Congênita do Zika Vírus. Que é uma organização nacional. Sorry, can you go back? The amendment, the project law or amendment bill, is actually the creation of a special benefit that actually sort of indemnifies the victims, the family's victims, for
the microcephalus Zika syndrome, congenital Zika syndrome caused by Zika virus. Nossos filhos não são uma estatística. Our children are not a statistic. Eles não são um diagnóstico. They are no diagnosis. São pessoas com diferentes habilidades, inseridas em um mundo de sociedade difícil. They are people with different abilities inserted in a difficult society. Todos os dias eles provam o quanto são corajosos e destemidos. Every day they prove how brave and fearless they are. Verdadeiros milagres. To us they are true miracles. Cada criança e suas famílias. Behind each child and their families. Existe uma história de luta, dor e superação. There is a story of struggle, pain and overcoming. Em nossa vida nada é simples, nada é fácil. In our lives, nothing simple, nothing is easy. Mas também ninguém disse que seria. But also nobody said it would be. Decidimos sair de um cenário de solidão. We decided to leave a scenario of solitude. Para nos tornarmos guardiões e protagonistas das vidas desses filhos. To become guardians and protagonists of our children. O desafio de Deus foi aceito. The challenge of God has been accepted. Lutar por uma política e uma sociedade menos preconceituosa e omissa. To fight for public politics and for less prejudiced and omissive society. Fazendo com que o amor gere a inclusão. Through our love and care, we will create inclusion. Somos fortes, guerreiras. We are strong and warriors. E nossas famílias merecem respeito. And our families deserve respect. Pois o maior mal do ser humano é apenas se importar com o problema quando ele bate em nossa porta. For human beings, greatest evil is only to care about the problem when it comes knocking on our door. Nossos filhos é a missão que a vida nos deu. Our children are the mission that life has given us. E vamos até o fim, ou além. When we go up to the end or beyond. Se nossos filhos não andarem, seremos suas pernas. If our children do not walk, we will be their legs. Se eles não escutarem, seremos seus ouvidos. If they do not listen, we will be their ears. Se eles não interagirem, viveremos por eles. If they do not interact, we will live for them. Se eles não falarem, continuaremos com uma única voz. If they do not speak, we will continue in a single voice. That's her child. Para declarar que a microcefalia não é o fim. To declare the microcephaly is not the end. Now, move on to her presentation. Boa tarde a todos. Good afternoon, everyone. Sou Germana Soares, mãe do Guilherme. As I said previously, I am Germana Soares, Guilherme's mother. Estou como presidente da Associação União de Mães de Anjos. And as of the moment, I am Mothers of Angels president, chairwoman. Hoje, com 409 crianças associadas no estado de Pernambuco, que é Nordeste brasileiro. That we now have 409 children enrolled in this association that is situated in Pernambuco, in the northeast of the country. Hoje, acolhendo todas essas famílias e na tentativa de atrair políticas públicas com qualidade de forma suficiente para todos eles. What we do is we welcome those families and we try to take care of those families by fighting for access to their legal rights. De uma forma precariamente financeiramente falando, tentamos uniformizar o atendimento da capital até o sertão, coisa que não é oferecido pelo governo. Within our very limited resources, we try to provide the same line of care and the same care that we have in the capital throughout the entire state, even in Sertão, which is the poorest areas of the state. Nossa matriz fica em Recife, capital pernambucana. Our headquarters is at Recife, which is Pernambuco's capital. Essa é nossa sede. That's our headquarters. É uma casa que ela foi doada através de campanhas. It was given by us through campaigns, was actually charity. E é um espaço próprio. And we own it.
lá é, a gente costuma dizer que não é a sede da UMA, é a casa de todas as famílias. We normally say that it's not UMA's headquarters, but it's every family's home. Lá a gente é, tenta levar, como é o caso dessas fotos, é, alguns... Como é que eu posso chamar? É, um exemplo, essa cadeira, se fosse fazer de forma correta, que seria de madeira, ela custaria em torno de R$650. There, we try to provide and to be creative and sort of offer things that we cannot. For instance, as you can see in these pictures, there's this chair that if it were made out of wood, it would cost more than R$600, which most families cannot afford. E os estudantes da faculdade da Universidade Federal de Pernambuco desenvolveram é, uma cadeira com os mesmos efeitos que custa aproximadamente R$17. And the students from the local University of Pernambuco, the State University of Pernambuco, actually developed a chair that costs R$17. E mesmo com esse valor, as famílias elas não têm custo de nada dentro da UMA. And with, even though it's not within this value, at UMA, the families receive those chairs for free. They do not pay for it. Essa cadeira proporciona que as crianças não criem deforme, não criem, não desenvolvam deformidades ósseas pelo fato de já atingirem a idade de andar e não andam. These chairs enable children to not develop bones deformity because they do not walk. They should have been walking, but they do not walk. And therefore, when they can be seated on that chair, it helps them prevent some of bone deformities and other consequences from the disabilities and mobility disabilities they face. Também um outro aparelho é o parapódio. O nome é parapódio. Another thing that we craft at UMA is parapódio, yeah. Which is que é, é, ele foi desenvolvido para manter a criança em pé. It was developed in order to maintain the child standing up. Porque ela coloca o peso do tronco sobre as pernas. And therefore puts the body's weight to the legs, in the legs. E assim fortalece os ossos das pernas. And therefore strengthening the leg bones. É para proporcionar que ele venha futuramente a andar. To hopefully one day strengthen that and make it able, make him able or her to walk. Esse aparelho ele custa em torno de R$800. This device costs R$800. E levamos é, num custo aproximadamente de R$28. And we managed to get it by R$28. Também desenvolvido pelos estudantes de fisioterapia da da Universidade Federal. This was also developed by students from University of Recife. Aqui é um curso. Physiotherapy. Isso aqui é um oferecimento de um curso e as próprias mães que confeccionam sob a orientação dos profissionais. It is the mothers who make them through the guidance of these professionals. So they make themselves. Temos atendimento psicológico e jurídico. We do offer counseling in law counseling, juridical counseling. É, a grande maioria das famílias, elas sofrem, no caso das mães, sofrem de ansiedade. The vast majority of the families, most women, suffer from anxiety. Síndrome do pânico e depressão. The panic syndrome and depression. É, o atendimento jurídico mesmo com 3 anos depois da epidemia. The legal counseling, even though 3 years after the outbreak. Ainda temos famílias que não recebem a ajuda financeira, a pouca ajuda financeira oferecida pelo governo. There are still families who do not receive the very scarce results, the resources offered by the government. É de um valor de um salário mínimo em reais, que é aproximadamente $250. Which comes to about $250 per month. E mesmo assim, é, tem uma quantidade de famílias que não recebem. And even though there are quite some families, there are some families, many families that do not receive those benefits. Porque numa visita à casa dessas pessoas, se chegar a encontrar cerâmica no chão. Because once the government agents go to see the house, if they find
propofluorin, microondas, microwave, geladeira duplex, fridge, duplex fridge, and fridge, parede, como é que chama, emmaçada, rebocada. Painted walls. Se a casa tiver todos essas, if the household has all that, de eliminação, se tiver, o governo subentende que aquela família pode sim atingir os custos. If a house has all that, the government understands that they have the resources to take care of those children. They are actually eliminatory sort of check boxes. Não compreende que a família pode ter tido uma condição melhor antes da criança nascer e ter melhorado um pouco sua casa. Mas eles compreendem que a família esconde renda e negam o benefício. Therefore, suppose that the family are hiding their income and just wanting to get benefits from the government. They do not understand, the government does not understand the burden that it is to have a disabled child, a child with deficiency, and how that affects their everyday lives. Nós temos dois advogados voluntários. We have two volunteers, lawyers. E existe um monte de processo na justiça para poder ter acesso a esse benefício. And we now have a number of ongoing law processes throughout the justice system. Algo que é muito negligenciado é o atendimento dentário dessas crianças. Something that is very neglected is the dental assistance for these children. E a gente, nesse cuidado, a gente traz esse atendimento para dentro da UMA. Within UMA, we bring out these, we offer these sort of care, the dental care. Ações nos interiores. So now we're going to have a look on what we do in the countryside of the Pernambuco state. Aqui é o Agreste Pernambucano. This is the one of the regions called Agreste Pernambucano. Caruaru e 32 municípios. Which is made out of Caruaru and 32 municipalities. Com aproximadamente 70 famílias. And there has approximately 70 families that were touched by Zika virus. 150 quilômetros do Recife. And is 150 kilometers from the capital. Temos as reuniões de acolhimento. We have the welcome meeting, the gathering meeting. Que proporcionamos que autoridades venham até a nossa sede. In which we try to make local authorities come within our headquarters, all these, all the seven branches that we have. A gente faz uma corrente, uma parceria, para que seja dada uma prioridade a essas famílias. We try to make a partnership with these local authorities that, so they can give priority to those families. For instance, to have access for the housing program. Como exemplo, nesse dia a gente recebeu o presidente do consórcio que administra os transportes públicos da capital. For instance, there we received the president of the transport authority. Thank you. Municipal transport authority. E ele ouviu a demanda das próprias famílias com as dificuldades que elas encontram todos os dias em transporte público. And he heard the families' demands and their testimony on the difficulties that they face on an everyday basis trying to get by through the public transportation. Desde dificuldade na rampa elevatória para levantar a cadeira de rodas. From the bus that has these sort of elevatory ramps to allow wheelchairs to go inside the bus. Até o xingamento dos motoristas e cobradores. Up to bus drivers and some other people cursing us due to our children. Porque todos compreendem que aquela criança, aquela mãe vai atrasar a viagem. Because they all think that mother and that child will delay that journey and will demand more effort and work, really. Debate sobre educação inclusiva com a organização de advogados. So it was this picture shows a debate on the inclusive education with the lawyers association organization from Pernambuco again. Participamos da lei de incentivo estadual que diminui a carga horária de funcionários públicos com filhos com deficiência. We were part of the state law that reduces workload, work hours
to employees with kids that have deficiencies. Fazemos bailes beneficentes para manter a instituição. We do have balls, charity balls. Participamos da capacitação dos professores da rede municipal para receber as crianças na rede escolar. We are also part of the training the people that will receive, the teachers that will receive our children in the daycare facilities and primary schools. Avisa que eu estava grávida na foto, não é uma melancia. She was in this picture, she was pregnant. Você está pregnant. Sou eu. Audiências públicas sobre educação inclusiva em creches e escolas. Public hearing about inclusive education in daycares and schools. Pioneirismo em Recife sobre inclusão nas creches. We now have been a pioneer about the inclusion in daycare inclusion. Inclusion in the sense that these babies are now actually being able to attend daycare. Audiências públicas sobre a reforma previdenciária. We also took part on a larger context of public hearings on the retirement reform that Brazil has now been under full attack, really. Mm-hmm. Algumas reportagens. Just some news about us. Cobranças no Agreste. These are news that have been done with us. So this is from Global, the Brazilian network, one of the largest Brazilian network. 2 anos depois do surto, como as famílias estão? In a follow-up, 2 years after the outbreak, how are the families doing? Programa Bem-Estar da Rede Globo, que é nacional. Yeah, a national program that is a well-being program that is again Rede Globo. Mortalidade em alta. Another news on how babies suffering from Zika and congenital microcephaly have high death rates. No ano 2017 tivemos 134 óbitos. In 2017 we had 134 óbitos. 134 death. Estimulação familiar. A importância da estimulação familiar. The importance of family stimulation. There will be the moms and parents and families learning how to do the stimulation themselves. Lesões do Zika na visão. Sightseeing issues caused by Zika. Dificuldades de deglutição. Swallowing difficulties. Swallowing difficulties. Tratamento longe das cidades. Treatment and support away from the large urban areas. Yeah. Entrevistas ao vivo. Live interviews. You were pregnant. She was pregnant here again. Por favor. Algumas reportagens internacionais. Now some international news that were made. Daqui não. É nacional também. Yeah. Do Estadão. So BBC has been keen on. New York Times. There's New York Times. There's also BBC. E essa recente da BBC. That one is a very new. Igual a essa. Yeah, that was just last week, actually Monday, a very recent one. Assistência para a construção de associações de outros estados. So I will now address how we from UMA in Pernambuco have given assistance to help others legalize their own association as well. Estado da Bahia. For instance, we now are helping legally organize in Bahia. Estado de Alagoas. Alagoas. Paraíba. Paraíba. These are all states from the northeast. There is also one on the southeast, Minas Gerais, that will then present. Vanessa will be presenting. Participamos da construção da Frente Nacional por Direito da Pessoa com Síndrome Congênita do Zika Vírus. We were part of the international commission to fight for rights of people who had congenital syndrome Zika virus. Que é uma organização para juntar todos os estados que tiveram vítimas do Zika. Which is an association to gather all the Brazilian states that had Zika congenital Zika virus syndrome
cases. Para unirem forças por direitos federais. Together, actually, strength to fight for federal rights. Nossos contatos. Here you can have our email and phone number and Facebook and Instagram. Microcefalia não. Microcephaly is not the end. Primeiramente, informalmente, estou com pena de Carol. Eu substituo você. Tranquilo. Firstly, now more informally, she's pitying me, which I do as well. Agradecer o convite, a confiança na transparência e na competência do nosso trabalho. I would like to thank you all for believing our work, for our competence and the transparency that we do in our work. Eu vou tentar ir por partes da situação atual dessas crianças e famílias. I'll try to break down into parts to talk about the families and children's situation. E contar um pouco do que verdadeiramente vivemos. And to tell a little bit about what we really go through. Primeiramente, quando chega esse bebê. Firstly, when this baby comes. Que já não é mais bebê, são crianças. Which is not baby, they are children. Existe um impacto grande familiar. There is a huge family impact. Um deles é o companheiro, 76% dos companheiros, eles saem de casa. To start off, that has to do with the partners. 70% of them leave, abandon the household, so leaving the woman to take care of the children by themselves. Eu faço parte dessa estatística. She's part of that statistics. Her husband has left her after the baby was born. 92% dessas mulheres trabalhavam e tiveram que abandonar seus empregos. 92% of these women worked and had to leave work to take care of the child. E passam a ser mães apenas daquela criança com a deficiência e os outros filhos se tornam crianças sem mães. Not only they become 24 mothers, but they also become mothers of that child that had microcephaly or was touched by Zika, leaving all the children to unattended. Onde demanda muito dessa mulher. There's an overload and overburden of these women. Que ela ficou sozinha no ambiente familiar. That she found herself alone on a house in the household. E mal consegue dar conta da criança com deficiência. And she can barely take care of the child that has deficiency, let alone the other ones when they may have it, or the children. Tivemos 15,000 notificações. We had 15,000 notifications of Zika virus. E só temos 3,196 confirmados. And we only have 3,196 confirmed cases. Desses 3,196, uma grande parte foi a associação que passou a informação para o Estado. Out of these 3,196, it was the association that gave the information to the state. Pernambuco, por mais dificuldades que possui, ainda está à frente comparado a outros estados. Pernambuco state, even though it has many difficulties, it is still ahead of many other states. Temos estados subnotificados. We do have subnotifications in most states in Brazil. Não sabem onde estão essas famílias. Do not know what these families are or their children. Sem um número exato, eles não conseguem se organizar. Without an exact number, they cannot organize themselves. E com isso as famílias ficam invisibilizadas. And therefore the families turn to be invisible. Esquecidas. And forgotten. A condição feminina. The second point I'm going to address now is the women's condition. O companheiro foi embora. Well, the guy has left. Deixou de trabalhar. She could not work anymore. Sem perspectivas. No perspectives. Sobrevive com um valor aproximado a $250. Barely survives with $250 per month. Onde só os cuidados com suplemento alimentares e remédios. Where just the everyday care with food, proper food and medication. Dessa criança supera esse valor. Of that child goes way beyond that amount. E desse dinheiro que precisa
And from that money, we still have to pay rent and have to pay water, electricity and food. Alimentação da mãe, tudo. Sustenta a família. It provides for the family. That money provides for the family. Well, it doesn't, but it has to. Não existe um programa que cuide dessa mulher. There is not a program that takes care of that woman. Um pouco de assistência que existe é oferecido à criança. The very little assistance that there exists is given to the child. E nunca se preocupam de cuidar de quem cuida. And they never look to those who care, for those who give the care. They don't take care of those who are the carers. É, devido às alterações do vírus que ainda dizem que é ativo dentro das crianças. Due to the not mutations, but the transformation that this virus goes inside the child's body, that it still goes on. É, não nos deixa criar expectativas com esse filho para o futuro. They do not let us raise our expectations concerning the future of that child. O alto índice de mortalidade comprova isso. And the high death rate reinforces that. E a gente pensa, e nós mães ficamos preocupadas com o seguinte. And we mothers are very concerned about the following. Eu particularmente desejo vida longa ao meu filho. I particularly wish a long life to my kid. Mas é uma realidade que possivelmente ele pode vir a óbito pelas complicações da própria doença. But it is an everyday reality that he may come to die, given the complications, the disease complications. Vamos dizer que ele viva 10, 15 anos. Let us say, for instance, that he will live 10 to 15 years. Daqui a 10, 15 anos, quem é que vai empregar uma mulher de 40 anos? In 10, 15 years' time, who's going to give job to a 40-year-old woman who has been outside the job market for all that time? Que passou 10, 15 anos fora do mercado de trabalho. E essa mulher, ela vai continuar vivendo na margem da sociedade. That woman will stay remaining on the outside of the society, on the margins of the margins. Além de toda a sobrecarga e responsabilidade dessa criança ser sobre ela. And not only all the overload is of the child care is on her. Desde ser chefe de família. From being the household chief. Até o sucesso na evolução dessa criança. Up to the evolution of that child comes out to her responsibility. Ainda suportar toda a falta de política pública em volta disso. To still have to go through the lack of public policies and support. Temos que saber lidar com todo o preconceito que é oferecido pela sociedade. We still have to deal with the stigma and the prejudice that society has against us. Temos casos na nossa associação de mães que foram espancadas dentro de ônibus. We do have cases in our association that women were battered, spanked, really, on buses because of their kid. Porque as pessoas disseram que não iriam no mesmo transporte que aquele bicho. People were saying they were not going the same bus as that animal. É, de taxar as crianças como demônios. To label them, tied them as demons. Entre outras Among pessoas. Other things. Devido a isso. Due to that. Visamos que deveríamos assegurar os direitos. Conquistar os direitos. That we our aim is to acquire legal rights, social rights, not just social, but yeah. Onde é o nosso principal objetivo e todos os dias acordamos para isso. Which is our main objective and every day we wake up to that, for that. Vivemos num cenário que não sequer tem estimulação precoce para tentar trazer uma qualidade de vida para essa criança. We live in a context that we don't even have early childhood stimulation. Acesso a exames de alta complexibilidade. High complexity diagnosis access, we do not have that. Consultas com especialistas como neuro, gastro. Medical appointments with sort of neurological gastroenterologist. Yeah. Ainda tem famílias que percorrem em torno de 700 quilômetros para ter acesso. There are families that have to walk about 700 kilometers to get access to. Not even that. E a partir do momento que isso é denunciado à sociedade, once that is reported to the society, nós enquanto instituição somos
we as an institution are somos pressionadas a nos calar. To silence, to go silent. Por um tempo, actually, the word she used was to shut up. Por um tempo, venho recebendo algumas ameaças do governo estadual. From some time now, I have been receiving threats from the state government. Infelizmente, já aqui em York, eu soube que o governo foi reeleito. Unfortunately, while being here at York, we had our elections and the government was re-elected. Onde tentam maquiar uma situação. Where they try to put on, to make, to fictionalize what it is, to put makeup on and try to look it better than what it really is. É, maquiar a assistência dessas famílias onde existem mães que me ligam chorando. And there are moms who call me crying. Porque não encontram assistência em lugar algum dentro de Recife. Because they cannot find healthcare assistance anywhere. É onde entra a associação tentando fazer pontes. This is where Women's Association, again, Mothers of Angels Association, comes in trying to make bridges and e parcerias com algumas instituições privadas e públicas. And partnership with private institutions and public ones as well. Para oferecer tratamento, talvez não adequado, mas tratamento para essas crianças. To provide some sort of care for those children. Perhaps not the most ethical, but some sort of care. E as instituições que oferecem a estimulação precoce. And the institutions that offer the early childhood stimulation. Eles trabalham com orientação familiar, ou seja, tentam. They work with familial guidance too. Tentam transferir a responsabilidade. To transfer responsibility. De uma intervenção profissional para a família. From a professional intervention to a family one that has been under all these overload of work. Tá, devido a isso, o próprio Ministério da Saúde due to that, the Health Ministry lançou um relatório no ano 2017. Issued a 2017 report. Que a cada 7 crianças that out of 7 children, apenas uma teve um atendimento adequado. Only one received proper care. E que geralmente essa uma está na rede privada. And that one child is on the private sphere of healthcare. Se a situação na Grande Recife, na capital, ela é crítica. If the situation in Recife, which is the capital, is critical. Interior é caótico. And the countryside is chaotic. Chegamos a alguns lugares do sertão. We get to the poorest regions of the Pernambuco state, again called Sertão. Que as mães não tinham acesso a um simples exame de visão. Mothers did not have access to sightseeing exams. Onde movemos céus e terras para trazer essas famílias a Recife. Where we try to moving earth and skies, just heaven to be and heaven and earth, thank you. She wouldn't be replaced. It's fine to bring them to Recife. E fizemos parcerias com algumas instituições para realizar os exames das crianças. Well, we could make partnership with some institutions so they could have access to those so needy tests. E todas as crianças saíram com óculos. And every child got glasses. Então foram famílias que perderam 3 anos de tentar consertar a visão por falta de assistência. So a family that lost 3 years trying to get that taken care of, and they could have had much earlier on. Então muitas vezes elas não evoluem porque simplesmente não enxergam. So many times those kids do not have a better evolution of the case because they have the proper access to proper care. É uma coisa que sempre puxa a outra. Yeah, one thing leading to another. E quando essas mães do interior precisam viajar, and when these country side women need to travel, elas vêm com transporte oferecido pelos seus municípios. They come from the transport offered by healthcare secretaries from their municipalities. E geralmente os motoristas que trazem, eles são homens grossos. And usually the drivers are rude men. Que humilham e maltratam essa mulher por ela estar naquela condição. That humiliate and those women for her to be in that condition. E agem com elas como se ele estivesse fazendo um favor onde ele está trabalhando. And act as if he was performing a favor
whereas it's actually his work. O que é que a UMA enquanto instituição tenta se posicionar e trabalhar na mente das mães? What UMA as a institution tries to do and to work with the child, the mother's mind? Como é que ela enxerga receber um filho com deficiência? How does she see receiving a child with deficiency, that has deficiency? Tem aquela fase do luto, porque você idealiza uma criança. There's a grief stage. Uhum. Que vai evoluir no tempo correto. That will not go on in the proper right time. E na realidade isso não, talvez nunca aconteça. And maybe that will never happen. Então a gente tenta trazer para essa mulher. So we try to o pertencimento social. So we try to give this woman social belonging. Dela se sentir fazendo parte da sociedade na condição que ela vive. Being part of society in the condition that she's in. Então a UMA hoje, composta apenas de mulheres, se posiciona politicamente. So women today, made out of only women, politically puts itself. Se posiciona a favor do feminismo. In pro-feminist. Antes dessa mulher ser mãe, ela é mulher. That woman is not just a mother, she's also a woman. Então ela tem a liberdade dela ser o que ela quiser ser. So she does have the freedom to be whatever she wants to be. Mesmo levantando a bandeira do feminismo, somos contra o aborto. Even though we call ourselves feminists, we're against abortion. Participamos de diversos eventos que são contra esse movimento. We are part of a larger group of movements that are against abortion. E ao contrário do que muitas pessoas dentro da saúde coletiva pensam. And unlike many people from public health and collective health being a name that is very used in Brazil to talk about public health. Incluindo de médicos a pesquisadores. Including doctors and researchers. Não enxergamos esse filho como um fardo. We do not see that child as a burden. Logicamente, ninguém desejou ter um filho com deficiência. Of course, nobody wants to desire once or dreams to have a child with deficiency. Mas hoje compreendemos que essa geração veio como uma missão. But today we understand that this Zika generation came as a mission. De tirar as outras pessoas com deficiência. To highlight. Da invisibilidade. To help. To take the other generations and other groups with disability out of a situation of invisibility. Mm-hmm. No Brasil, pessoa com deficiência nasce e morre dentro de casa. In Brazil, a person with deficiency is born and dies within the household. Porque é feio expor a deficiência. Because it's ugly and not socially acceptable to expose the deficiency. A mãe, ela é sempre taxada que ela cometeu algo muito grave na vida e Deus castigou. The mother is stigmatized in the sense that she had made several mistakes and that is God's punishment. A deficiência, no geral, é considerado algo muito ruim. Deficiency, in general, is considered something really, really bad. E percebemos que no Brasil, depois dessa geração dessas crianças, and we noticed that in Brazil, after the Zika generation, pessoas famosas, conhecidas pelo público nacional, tinham filhos com deficiência e resolveram expor filhos já adultos. Famous people from, in Brazil, decided to expose their children that sometimes were actually grown-ups and nobody knew they had a disability. Oh yeah, thank you. Então, nossa briga é por políticas públicas de forma suficiente e de qualidade. Our fight is for proper public policies of quality. E devido a isso, a busca por direitos, identificamos que vivemos de fato à ponta do iceberg. For that, in the search of our rights, we do live in the tip of the iceberg. We just seen the tip of the iceberg. As crianças com 3 anos já estão em idade escolar. The 3-year-old children are now in school age.
onde deveria ser algo natural para elas entrarem na escola. And it should be something natural for them to go to school. Teve que ser um espaço conquistado. There had to be an acquired a possibility and entrance. Depois de inúmeras brigas e audiências, after many, many fights and public hearings, conseguimos incluir um que foi o meu filho. We managed to get one in, that was my kid. Hoje temos 27. Today I have 27. Agora há pouco tivemos o evento do Medicina Tropical lá em Recife. A couple of weeks ago, we had a workshop, well, a seminar, that is tropical medicine, that was held in Fiocruz, Recife. E nós temos um movimento que diz nada sobre nós sem nós. And we have a movement in the motum that says nothing about us without us. Então, soubemos desse evento, mas não fomos convidadas. We heard about the seminar, but we were not invited. Tentei de algumas formas obrigarem a me convidar. I tried with some resources to make them invite me. Mas não houve a sensibilidade da organização. But there was no sensibility from the group organizing that event to privately to prior invite her to be part of it. Esperamos até o último dia o convite, como não chegou durante a madrugada. Since we didn't got invited, we fizemos uma carta de repúdio aberta. An open letter criticizing the organization of this event. E distribuímos para toda a imprensa, todos os pesquisadores, inclusive para a organização. We distributed to the press, to the organizations, to the researchers, pretty much to everyone involved. Mesmo assim, a organização não nos convidou. Even with this, the organization did not invite us. Mas participamos por sensibilidade da doutora Celina Turk e do Demócrito, But we managed to be part of it, given the sensibility of two researchers, Celina Turk and Demócrito. Então fomos com um tom de crítica. So we assumed a critical tone and point of view. Por subestimarem nós familiares. For underestimating us, the family members. Todos sabem ir até as famílias. No início é um tratamento excelente. Só falta colocar a gente no braço. At first, it's all very nice, they treat us really nice, but... Mas não se tem o respeito de devolver, de dar um retorno sobre o resultado dessas pesquisas. But they do not have the respect to give us back results and the research findings. E nós familiares que vivemos diariamente o desenvolvimento desse vírus... And we, the family members who lived daily with the evolution of the virus. Somos os maiores interessados em qualquer avanço sobre o Zika. The greatest interest on any sort of knowledge about the virus. Subestimam as famílias em achar que talvez nós não entenderíamos um artigo científico. We are constantly underestimating things that we cannot understand a scientific article. Onde seria de obrigação dos pesquisadores tornar essa linguagem fácil e acessível para nós. Whereas it should be a research obligation to make that language accessible to everyone, including us. Não falo só de pesquisadores pernambucanos ou brasileiros, foram pesquisadores mundiais. I'm not referring to just researchers from Pernambuco, Recife, but worldwide. A sorte é que dentro desse grupo existe uma minoria que é sensível à nossa realidade. Luckily, within this group, there's a minority that is sensible to our basic demands. É onde o caso da Denise, do Gustavo. The case of Gustavo and Denise. Lá em Recife é a Camila, a Ana. Em Recife, Camila, Ana. Mas às vezes a gente tem um contato com pesquisadores que por trás deles existem pessoas mais renomadas que muitas vezes, perdão se eu for grosseira, recebem nome, fama, em cima do nosso sofrimento e nem sequer têm um contato com nós, famílias. But behind those people, sometimes there are high-profile researchers that make up their careers and titles and prizes and they do not have the decency to give us feedbacks. Eu, como
como mãe, tive acesso a algumas informações neste evento que, se não fosse me dado essa oportunidade, como a grande maioria não foi dado, eu nunca saberia de investimentos em cima do Zika, pesquisas, pessoas. E a gente não tem o conhecimento, as pessoas não chegam para dizer. Só recolhem o material, extraem o que eles querem e vão embora. As a mother, throughout the entire day, I have been given access to information about fundings, about many things on Zika that no one else has. No one else, in the sense that the families do not have it. And as a result of that, she was expressing that she would like the researchers to routinely and as a matter of their research to provide a feedback loop on the findings of the research back to the mothers. Isso nos deixa muito triste porque fica o sentimento de engano. Yeah, that is very saddening because there's the sense of deceiving us. E hoje é uma briga nossa. Today is our fight. Por ter espaço de fala em tudo que se fala de Zika. To have a place where we can actually speak from ourselves. Mesmo que esse evento seja científico, não interessa. Even if it's a scientific seminar, workshop, we want to be there. Olha que dentro de uma janela que foi aberta para nós, que foi no abraço. Window of opportunity that was opened to us by the workshop that we took place in public health. Abrasca in Brazil. It was Public Health Association. Yeah, that was July. A Denise e o Gustavo nos convidaram para levar o olhar familiar para sugestões de novos protocolos voltados para o Zika no país. We were invited to give our inputs to the device and crafting of other protocols for research in our country. Eu fui a única mãe que quis participar do primeiro grupo que falava sobre diagnóstico, porque eu acho que a gente não consegue resolver o meio e o fim se não resolver o início. I was the only mother that chose to be on the first sort of group task that was concerned with diagnosis and the whole conundrum about that. Onde teve um cavalo do campo que me desafiou lá. Where there was a person who challenged her. Que não respeitando que é necessário ter família mesmo no espaço biológico, vamos dizer assim. He couldn't understand that it was important to have families in biomedical places. No debate que você estava, ele disse que ele não estava ali para discutir ética familiar e sim ética na biomedicina. He said he wasn't there to discuss family ethics. But ethics and biomedical. E necessário muitas vezes, quando você é subestimado, você ter coragem de desafiar alguém e mostrar para ele que estávamos no mesmo ambiente, falando de igual para igual, e que ele respeitasse a minha história. When we are challenged and underestimated, it is important to stand our ground and make yourself really clear and say that we need to be talked not down but properly. Então eu tenho um apelo a fazer a todos os pesquisadores que vocês multipliquem para os alunos de vocês, que são vocês que vão. Eita. So we have I have an appeal in that a request that all of you researchers, professors, teachers, and they're actually multipliers. Que são vocês que vão deixar referências bibliográficas para o futuro. It is you guys who are going to make references, bibliography references. Que vocês consigam cumprir a missão de vocês, mas estimulando seus alunos. That you can perform your function, but also you can stimulate your students. A terem uma postura diferente futuramente. To have a different approach in the future. Aprenderem a ter respeito para os semelhantes. To learn how to respect. A questão do apoio social que foi oferecido às famílias. The question of social support that was offered to the families. Eu não enxergo um outro apoio suficiente que não tenha sido das associações. I cannot see another support that was not given by the associations. Existem governos estaduais que nunca abriram as portas para conversar com as mães. There are state, local level governors that has never opened the doors to talk to the mothers. Então criam
protocolos, portarias, sem ouvir quem passa pela situação. So they create protocols, ordinance to without never hearing us. Para chegar ao ponto de autoridades ameaçar uma mãe por brigar pelos direitos do filho dela. To come to the point where authorities are threatening the mothers to, because they're fighting for their rights for themselves and for their children. É porque não existe nenhum respeito por nós. It's because there is no respect for us. Então, finalizando. So, in conclusion. Agradecendo novamente a confiança. I would like to again thank for the trust. Quando tiverem outros eventos, podem nos chamar, que eu adorei vir puxar de novo. When you do have other workshops, you can invite me. E que... eu sou verdadeira. E que a situação, o contexto da realidade das famílias dessas crianças... And the reality context of that, those children... Ela nada melhorou. It hasn't improved. O básico ele não é oferecido. The basic needs are still not offered. Eu tenho famílias que não passam fome por conta da associação. There are families who are not starving because of the association work. Que também não vivem em situações boas. The also is not in a very good. Então é um se apoiando no outro para não deixar ninguém cair. It's everyone supporting each other, not to let everybody just. É a mãe que fortalece a instituição e a instituição que apoia a mãe. It is the mother who strengthens the association, that supports the mother. Então, não adianta querer maquiar e achar que está tudo bonito e tudo ok, porque não está. Therefore, it's useless to try and pretend that everything is okay because it's not. Pelo contrário, o tempo está passando e as dificuldades estão aumentando porque as crianças estão crescendo. To the contrary, time is passing, children are getting bigger, and so is the challenges and the difficulties. Continuo contando com a sensibilidade de vocês. I keep counting on the sensibility of all of you. Para não deixar que essas crianças sejam mais uma geração de invisíveis e esquecidos. To not let that this generation becomes another forgotten, neglected and unseen generation. E de todo meu coração eu agradeço imensamente a oportunidade. And from all my heart, I really appreciate and thank the opportunity to be here. Obrigada. Thank you. Okay, now, Vanessa, boa tarde, meu nome é Vanessa, sou mãe do Ian de 1 ano e 2 anos, porque ele fez aniversário e eu estava aqui. Good afternoon, my name is Vanessa, I'm Ian's mother, he's 2 years old, he just turned 2, his birthday was on Wednesday and I was already here. Confesso que a saudade está grande. Mas pela melhoria e sabedoria, aqui estou. I miss him a great deal, but because of the necessity to be here and to represent not just her, but the movement, it's important for her to be here, even though she misses a lot of her son. Ok, eu vim apresentar um grupo chamado AMO, no qual a gente ainda vai se formar uma associação com a ajuda de todos vocês. I've come to talk about our work in AMO, which is the Association Mothers of Angels from Minas Gerais, which is a southeast state, and that we're still working to make it a formal association with Germana Helps and everyone else, please. O grupo de mães com bebês com microcefalia, denominado Anjo de Minas, surgiu da mobilização de duas mães de filhos com microcefalia em Minas Gerais. So, this group came out of the mobilization of 2 mothers of children with microcephaly in Minas Gerais state. Elas criaram um grupo de WhatsApp com a intenção de trocar informações entre as mães de crianças diagnosticadas com microcefalia para o dia cerebral e outro diagnóstico relacionado ao atraso cerebral. They created a WhatsApp group with the intention of exchanging information among the mothers of child diagnosed with microcephaly, cerebral palsy, or among all the diagnoses related to brain learning difficulties. Learning difficulties. Development difficulties.
esse grupo foi formado no dia 19/4/2017. Atualmente é composto por 76 famílias de bebês com microcefalia, sendo a maioria mães. This group was formed on April 2017. It's currently composed out of 76 relatives of babies with microcephaly. Most of them are mothers. As famílias residem em vários municípios em Minas Gerais, sendo a maioria no município de Belo Horizonte. The families live in several municipalities in Minas Gerais state, but most of them are located in the capital, Belo Horizonte. A partir de 2018, esse grupo está configurando uma entidade com o nome Associação Mães de Anjos de Minas, AMA. From 2018, this group has been organized itself to be part of a larger social movement that starts in Pernambuco, which is called Mothers of Angels Association. So, aqui são alguns municípios da rede de família e algumas cidades. So here you can see some of the cities that are part of this association in Minas Gerais state. O Grupo Anjo de Minas tem intuito de proporcionar às mães com crianças o diagnóstico de microcefalia, a troca de informações e apoio também emocional. The group intends to provide the mothers of children with microcephaly the exchange of information and emotional support. São 76 famílias aprendendo com a diversidade e limitações em busca de qualidade de vida e para os seus filhos sejam respeitados. We are 76 families learning with our diversities and limitations in search of quality of life and also for social respect for our children. Em breve será criada a AMAN, Associação de Mães de Anjos, que representará essas famílias com o intuito de lutar por igualdade e inclusão, trabalhando para que os direitos sejam garantidos. As said previously, soon we will create AMAN, Association of Mothers of Angels of Minas Gerais, to represent these families in order to fight for equality and inclusion, working to ensure that their rights are guaranteed. A AMAN buscou apoio a Fiocruz Minas para. So, AMAN has had a partnership with Fiocruz Minas to verificar as legislações exigentes para garantir direitos, medicamentos, fraldas, reabilitação, atendimento, benefício de prestação continuada, passe livre, rede de atendimento disponível ao Sistema Único de Saúde, SUS, leis, decretos e portarias, etc. So, Fiocruz has been helping us to verify the legislation concerning our rights, such as access to medicines, diapers, rehabilitation care, continuous benefit program, free bus pass, healthcare assistance available in our health system, and laws, decrees, ordinances, and protocols. Buscar apoio junto aos poderes legislativos, como Assembleia e Câmara de Vereadores. Fiocruz has also helped us to seek policymakers' support on local legislative level, so that means state deputies and municipal congress. Realizar reuniões com a Secretaria Estadual de Saúde, assistência social e outros órgãos a fim de articular a garantia dos direitos. Meeting with local level administrations such as state health secretary, social assistance to ensure our rights. Realizar roda de conversas. Fiocruz has also helped us com psicólogos e outros profissionais sobre diversos temas. Sobreposição de papéis para as mães, baixa autoestima, saída do emprego, desafio de ser mãe, mulher, dona de casa e etc. So, Fiocruz has helped us organize roundtable meetings with psychologists and other health professionals on a variety of themes, such as mother works overload, low self-esteem, quitting their jobs, challenge of being a mother, taking care of house, being a woman, and so on. Realizar oficina para confeccionar cadeirinhas que proporcionam a melhor postura para as crianças com microcefalia, que aconteceu no dia 14/4/2018 na Fiocruz de Minas. We also had a round table that was really interesting because we got to make adaptable chairs, the ones that Germana showed us. They improve babies' postures and enable us to set them sit up straight. And that happened earlier this year. Grupo de geração de renda para que as mães possam ter trabalho e renda de acordo com as suas possibilidades. Assistance on providing reinsertion of the job market with flexible hours that would allow women to actually be still on the market and be part of this formal work while taking care of their children.
contribuir para que esse grupo se transforme em uma associação registrada, ajudando a elaborar o estatuto, tramitar documentos e etc. Also contribute so that this group becomes actually a legally registered association. So that means helping to craft the association legal markers, documents, and so on. So here you have some pictures. Foi a participação no seminário pensando a Zika pelas lentes das ciências sociais, integrado às ciências políticas e sociedade civil, que aconteceu no dia 13/4/2018, reunião com a UMA e AMA. So this is a seminar that took place again early this year, thinking Zika through, I misspelled it, through the social science, integrating science, politics and civil society. So there is our association in Phil Cruz. Okay. Aqui são a nossa a oficina de cadeirinhas com posicionamento que aconteceu dia 14/4. There was the workshop to craft those chairs that you've seen it for the children. Here you have it again, crafting the chairs. Toda possibilidade de felicidade está em nossas mãos. Basta ter coragem e determinação para transformar momentos difíceis em grandes desafios. Buscando na solidariedade um passo para dias melhores. Faça parte desta história. Every possibility of happiness is in our hands. It takes courage and determination to change difficult moments into great challenges. Seeking solidarity for better days. Be part of that story. Now, just come to a conclusion, just going to show up some pictures of what we have been doing. Aqui são algumas crianças que as mães autorizaram fotos. E para finalizar, eu queria dizer... Here are just some pictures of kids that the mothers have authorized to disseminate their pictures. And just to really finalize, I just wanted to add... que somos uma união de mães onde ajudamos umas às outras, mesmo o governo sendo negativo. We are the association of mothers that help each other, even though government has not supported us. Nos abraçamos umas às outras, até mesmo ajudando famílias de fora que nos buscam também para ajuda. A gente inclui essas famílias, mesmo não sendo o diagnóstico de microcefalia. We embrace ourselves, we try to take care of ourselves, and you also welcome families with disability children that are actually not from Zika, but we welcome them anyhow, regardless. Este é o meu. And that's Ian, that's my baby, who just turned 2 years old. Muito obrigada. So thank you very much for having Espero me here. Espero voltar breve. I hope to come back real soon. Eu amei tudo. I loved everything. Até a comida. Even the food. Shall we open the floor for some questions? I'm sure that you have lots of things. I know that you have a late hour still, but I'm sure that there are some questions or comments or anything that you'd like to add, what social movements have said. Not the time. Yes. So, first of all, I'd just like to thank you because they were quero agradecer a toda a gente, foram fantásticas. Obrigada. Eu não tenho um especial documentário sobre a comida. E nós também não gostamos. Vamos lá, então. I just wanted to ask a question about the impact on your wider family, so on your parents, on if you've got other children, on your other children, on your cousins, on your neighbours, just because the impact of this is not, I mean, it's massive for the parents, but it's more than that too. Eu gostaria de perguntar sobre o impacto dessa situação nas vossas famílias alargadas, o impacto sobre os parceiros, os companheiros, se tiverem, ou sobre os outros filhos que vocês possam ter, ou sobre a vossa família, os vossos pais, os vossos primos, irmãos, qual é o impacto, deve ter um impacto grande essa situação na vossa família alargada? Vanessa? Vanessa? Sim? Vocês entendiam, né? Eu falo em parte para receber a minha família. No começo foi
assustador para todos. It was frightening at the beginning for everyone. Aí logo depois eu já fui abandonado pelo pai que ele não quis. The father of the child who asked for an abortion, he left. Eu quis continuar. I wanted to continue the pregnancy. Teve uma dificuldade. It was very difficult. Mas hoje eu sei lidar e a minha família sabe também, tipo, lidar com as perguntas que são muitas. Mas hoje a gente dá um joguinho de bola e bola pra frente. So today I know how to deal, and my family also knows how to deal with the situation. There's many questions surrounding the situation, but we always find a way to move forward. So one classic relationship in the UK is with your parents, is with grandparents when you have the children with disability. Are they involved? Na Inglaterra, uma questão muito importante é a relação com os seus pais e com os avós da criança. Eles estão envolvidos no apoio, na educação? Os meus, sim. My parents muito. Are. Muito. Very much. Os impactos na minha vida, assim, eu tinha uma estrutura financeira adequada. I had an acceptable financial standing. Eu era casada com o pai do Guilherme e tínhamos bons empregos com bons salários. I was married with Guilherme's father and we had both had good jobs. Mas quando eu engravidei do Guilherme foi no ano da crise financeira no Brasil. When I got pregnant with Guilherme, it was a year of financial crisis in Brazil. E o pai de Guilherme foi demitido bem no início da crise. And Guilherme's father was made redundant right at the beginning of the crisis. E ficou apenas eu com emprego, trabalhando, porém, quando o Guilherme nasceu, a empresa não teve sensibilidade de me demitir. E joguei 8 anos de empresa para cima e pedi demissão para me dedicar ao Guilherme. Eles demitiram você? Não me demitiram, não. Mas... Para não dizer que eu não recebi nada, eu recebi R$518. Mas você ficou 8 anos? Na empresa, trabalhando. Então, assim, se eles me demitissem, eu ia ter direito a todas as leis trabalhistas, né? As leis de garantia, tudo isso. Quando você é demitido, é diferente. Justo. So, she was the only one, when she got pregnant, she was the only one with the job, but then the company did not have the sensibility to deal with the situation in the sense that they did not make her redundant. Because that would entail a financial package, a severance pay, a financial package. So she continued to work for 8 years in that same company. Então, para quem o casal que vivia com aproximadamente R$11.000 por mês. So we lived as a couple. We lived with approximately R$11,000 per month. Passou a viver com em torno de R$300. So we started living with around R$300 per month, from R$11,000. Então tinham dias que eu passava o dia inteiro com o Guilherme no médico, porque eu morava no interior e eu me deslocava para a capital e sem R$1 no bolso, e quando eu chegava em casa só tinha pão com margarina e água para comer, dando graças a Deus porque tinha. So there were moments where I was with Guilherme. I lived in far away from an urban center, and there were days in which I was with him getting support, and I came back home, and all I had at home was some bread, some butter, and I was thankful for having that. Então, o pai de Guilherme conseguiu um emprego razoavelmente bom. Guilherme's father could ultimately find a reasonable job. Na semana que ele conseguiu, 3 dias depois ele saiu de casa. 3 days after he got that job, he left home. Até hoje. Until today. Any further questions? Any comments you'd like to make? Yep. I just want to make a comment to the mothers. I'm just like trying to like see maybe during elections when parties come with a manifesto. I just suggest that maybe you make sure that any party that does not include your welfare, the future of your children in the manifesto, make sure they don't vote their opinion. So, está falando que em altura de eleições,
que qualquer partido que não inclua no manifesto uma atenção a vocês e às vossas crianças, vocês têm de se assegurar que esse partido não é eleito. Primeiramente, eu esqueci de dizer que eu sou mãe novamente. Eu me permiti dar um irmão para Guilherme, sou mãe da Giovana de um ano. She had another child after Guilherme, Giovanna, so she allowed herself to give a sister to Guilherme. E como a Bia falou na apresentação dela, a gente vive um momento extremamente complexo na política brasileira. And as Bia mentioned in her talk, we live in an extremely complex situation in Brazil, political situation in Brazil. E a grande maioria dos candidatos no plano de governo não ofereciam condições concretas para a pessoa com deficiência. And the huge majority of candidates did not offer in their manifestos, in their political programs, policies and solutions for people with disabilities. Que o candidato que está... Ah, eu não quero falar isso, né? Quero ter fé que ele não vai. Mas que ele quase foi eleito de primeiro turno. The candidate was almost elected in the first round. Ele já prometeu acabar com o ativismo, então instituições como a UMA e a AMA vão se acabar. He has promised to end all activism, which means that associations like UMA and AMA will most likely end. Porque não respeita nada, ele não gosta de mulher, não gosta de negro. A nossa família, que são famílias mãe e filhos, não é considerado família no programa dele. E ainda a mulher é culpada por o marido ter ido embora. So he doesn't respect women, he doesn't respect black people, he conforms to this idea of a traditional family that does not take into account different family arrangements, for example monoparental families. Votou contra cotas para pessoas com deficiência. He voted against reserved places for citizens with disabilities. Contra a atenção básica à violência, a mulher que ela é assediada, né? Ela é violentada. Against primary assistance to women who are the victims of harassment or violence. O cara é o cão chupando manga, a gente tá na merda. She said something along the lines that he's like devil incarnate. You should write this. Português. The literal translation was a cão chupando manga. It's a dog sucking on a mango. Aí a cara se deu um gostinho. Claire, do you have a question? The meaning of the dog is the devil. The devil sucking on a mango. Okay, the devil sucking on a mango. Sorry. No, thank you so much for being here. Obrigado, Maria. I had two questions about your organization. Duas perguntas sobre a vossa organização. The first one is, you said that you have, I can't remember the numbers, but how many women and families you've got involved in your groups. How do you spread the word about, how did you get it out there to begin with that you were doing this? Because obviously you said there's 15,000 babies being born with DZS and you haven't got that many in the group, so how do you spread the word? And have you been working with other organizations internationally? A questão dela é como é que vocês espalham a informação, as informações que vocês têm, que vocês difundem pelos vossos associados e pelas famílias que estão com vocês, e se vocês estão trabalhando com organizações internacionais. A gente tenta uniformizar as informações através do WhatsApp, que é peça fundamental. We use WhatsApp as a fundamental tool for disseminating information. Em grupos, nós temos um grupo central, matriz, e temos um grupo das filiais. And that's in WhatsApp. And it's in WhatsApp. Tudo WhatsApp. Grupo do central. So, in WhatsApp, they have the central, kind of a... Todo mundo. The headquarters group, and then you have the different... But what I mean is, say, when a mother first has a baby, how does she know that WhatsApp is? Como é que uma mãe que tem uma criança com microcefalia ou com síndrome congênito, assim, como é que ela descobre, como é que ela chega até vós, até vocês? Se ela morar longe, através do WhatsApp. So if she lives far away, she will get in touch with us through social media as well. Como é que vocês fazem? Conhecido do trabalho. Como se conheceu, essas coisas.
como se você se faz com esse. Fala assim, eu tenho uma resistência. Ele não está. So how do you enhance the visibility after? Como é que as famílias sabem sobre vocês? Ah, okay. Como é que descobrem sobre a vossa existência? Como a UMA ela iniciou no início do surto em Pernambuco, o atendimento não era descentralizado. Todas essas famílias, todas, precisavam vir a Recife. Em Recife ficávamos todas juntas, interior, capital, e dali que surgiu a UMA, da necessidade dessas famílias se juntarem. So in the beginning, in Pernambuco state, the care for these children was not decentralized. So all the families, they needed to go to the capital and they actually met there. This is how originally the organization started, because actually people physically needed to go to the capital to get the adequate care. Então, devido a isso, eu e a Glaze, né, que eu apresentei no vídeo, fizemos um grupo no WhatsApp que na época eram de 8 mães, 6 mais nós duas. So initially we started a WhatsApp group, me and Glaze, which is another woman that she presented in the video, and they initially started with 8 people. So it was two of them plus other 6 other mothers. E percebemos como esse grupo foi um divisor de águas, porque uma coisa é quando você está só numa situação e uma outra coisa é quando você está com outras pessoas vivendo sua mesma realidade, você se sente mais forte, mais encorajado. So this group was a watershed because it was a transition from people feeling isolated and lonely to actually knowing that they could get together and that could share experiences. Então, quando víamos uma outra mãe nas filas dos exames, nas clínicas, a gente perguntava se queria incluir no grupo. Aí elas topavam e assim, com menos de 2 meses, o grupo já tinha mais de 200 pessoas. So whenever we saw another mother in the queues to get support or in the waiting rooms to get support, we asked the mother whether she wanted to join the group. So in 2 months we had more than 200 people. E passamos a ser uma família porque a gente só consegue conversar da nossa realidade com quem vive. And we started being a family because we can only talk about our reality and our experiences with the people who also live through these same experiences. E em cada filial da UMA distribuída nas regiões dentro do estado, eu tenho uma mãe liderança que eu chamo de apoiadora. Okay. And each of the delegations, the regional delegations in different cities, I have one person who is a kind of a supporter, and she establishes the links. Então eu passo as informações para essas mães porque no interior pernambucano, elas moram muito distantes, tipo, do centro da cidade, lá do município do interior, para a zona rural, às vezes é 300 quilômetros. Okay. So these act as links and they allow us to disseminate information because people are very remote in Pernambuco. So for example, in a lot of our delegations from the center of this particular municipality until the rural area, so how many kilometers? Uns 300. 300 kilometers. Então lá não pega nem área de celular, só pega ondas de rádio. Foi assim que a gente conseguiu chegar até essas ondas de rádio. In those areas, there's not even a mobile phone coverage or a signal, so you only can contact with these mothers through radio waves. Sendo que para eu ter essa organização, mesmo com essa mãe liderando, eu precisei conhecê-la e precisei unir. Então, quando eu cheguei na grande maioria dos interiores, a parte que é governo lá, que lá a gente chama de GERES, as GERES elas não queriam nos ajudar. Então, a gente teve que ir para o trabalho braçal, a gente não teve ajuda nenhuma. Então, é porque tu tenta resumir, porque algumas coisas, tipo GERES, ela não vai entender. Então, eu identifiquei que no interior é muito forte a comunicação por rádio. Então a gente procurou algumas rádios na cidade e disse, mãe que tenha filho com microcefalia comparecer amanhã em tal local, não sei o quê. Pronto, aí no Agreste, no primeiro encontro apareceram 19, bem desconfiadas, porque não sabia o que estava vendo. No segundo encontro já apareceu 60. So they noticed that in the countryside areas, the communication very often happens through radio, and people listen to the radio, and that's where they get the news. So they contacted local radios to ask if there were mothers who were experiencing these symptoms, who were in the same situation, to get in touch with them. And they had to do this themselves, with the NAGA support from the regional health authorities, because there was a reluctance to help them. Você falou que fez os números de 19? No primeiro encontro. O primeiro encontro deu 19 famílias. Aí elas mesmo que multiplicaram para as outras. No segundo encontro já deu 60.
É o boca a boca é o sucesso. Aí hoje, para finalizar, hoje no estado de Pernambuco são confirmados, segundo a lista do estado, 451 famílias. So today in Pernambuco state we have confirmed 451 acolhemos 409. We welcome and we support 409. E esse número de 409 para 451 é uma classe que ainda se esconde, que são, geralmente são pessoas que têm dinheiro, alguma coisa, ou são famílias que realmente a gente não sabe onde estão e a gente continua na busca ativa. So the difference between the 451 confirmed cases and the 409, geralmente o pessoal que tem dinheiro não quer se envolver para não aparecer. The 409 that we actually support is a lot of some of these families have a higher income, so they don't want to get involved, they don't want our support, but others we are still doing an active search to locate these families. E eu só trabalho com a ONG mesmo. Você só trabalha com? Com a ONG mesmo, com a ONG. And she only works with this particular movement. We have time, can I ask another question? Yeah. So it's just this point about the gulf between families with decent incomes and families that are poor, and the difficulty of organizing together. Mm-hmm. And I think that's very striking. I just wonder, could they say something more about that? What are the barriers to cross-class organization? Okay. So engaging with families with a higher income. Yes. Quais são as dificuldades que vocês enfrentam em contactar com essas famílias de renda mais alta? Existe alguma dificuldade? Existe alguma para vocês se organizarem juntos? A barreira ela é altamente classista. It's highly class-based. Pessoas que têm uma condição financeira melhor, ela tem vergonha de expor para a sociedade que sua família é imperfeita. People with a higher income, on a higher income bracket, they are ashamed to show that their family is not perfect. Yeah. So will those children actually remain more in the home and less in the public space, ironically? Essas crianças irão permanecer mais tempo em casa e menos no espaço público, as crianças dessas famílias? Elas não frequentam o espaço público. They do not use public space. Toda estimulação precoce é na rede privada, ou eles terceirizam para ter um atendimento em casa, um home care que chama, né? All early stage stimulation is done in the private practice or in private GP, or they have the home care approach. Eu Vanessa? Tenho uma no grupo, exemplo, né? Ela é uma estruturada, ela está no grupo, mas ela não se manifesta no grupo quando ela é da minha cidade, quando ela quer passar alguma coisa ou quer saber de alguma coisa, ela me chama no privado. So, mas ele é o João Pedro, ele não... Qualquer... Ninguém conhece, nem a prefeitura. She has one family in her group, of someone from a higher income bracket, and this person is usually silent in the discussions on social media, and whenever she needs something, she contacts her in private, and she's never seen the child from bed. De Jimmy, que vocês responderam com essa realidade, ela corresponde ao que no Brasil há muitos anos se vê na área de saúde mental, onde é pior, na verdade, a condição das classes médias altas, das classes altas, e a solidão é muito maior. Sim. Porque o estigma funciona contra a política pública. E vocês conseguiram algo que é sair da solidão, né, Germana? Vanessa colocaram isso nas coisas. Você viveu sem aquelas doidas amarelas. Give me a break. Me chamar Cunha.
Lizzie was pointing out that what the thing that they've highlighted here of families with on a higher income bracket being tending to be more isolated is actually something that you witness in general in broader sense in questions of mental health, in which families with middle class, upper middle class, and upper classes tend to be more isolated. They tend to retreat more from the public sphere, and this is something that they observe beyond the situation. Tem ela lá, aqui, ó. Lauren? I was just going to ask if there's a difference between families who get in touch to get the support they offer and people wanting to be involved in the kind of political movement fighting for rights. Do you see that there's a difference there? Do people shy away from getting involved politically, or are they quite happy to get involved? And does that differ between classes as well? Ela perguntou se as pessoas que fazem parte das vossas associações são pessoas que têm vontade e têm essa mobilização para participarem politicamente, para fazerem uma demanda política, ou são só pessoas que gostam, que preferem permanecer mais recolhidas e mais silenciosas. Há uma vontade de haver mobilização política dentro das vossas associações e isso está relacionado com a questão de classe também, de alguma forma? É, excelente pergunta. Excellent. O mosquito, ele não escolheu quem picou. The mosquito did not choose who. Então ele picou pessoas de diversas classes sociais, principalmente características humildes e pessoas bem ignorantes. So people from various classes were affected by mosquito. Foi daí que despertou o desejo em mim de montar alguma coisa no início. Porque como eu sabia um pouquinho além do que a grande maioria, eu me senti na obrigação de conscientizar as famílias. So this triggered in me the desire to mobilize because I knew a little more than the average mother, so that I felt that I needed to give something back and begin this mobilization. Como são pessoas muito pobres, elas facilmente eram seduzidas por doações, assistencialismo, leite, fralda, cesta básica. Mm-hmm. Because they were very poor families, they were easily seduced by a kind of a charitable approach, you know, just handing out diapers or food or milk. Foi aí também que muito pesquisador se aproveitou no início. And this is how a lot of researchers also took advantage of the situation. E devido a isso, o leite e a fralda acabava no fim do mês. E a gente terminava mais um mês sem direito nenhum. Yeah, so that by the end of the month, the milk and the diapers ran out, but we still had no rights. Então, hoje a gente trabalha com assistencialismo porque a situação financeira das famílias, elas não melhoram, mas não é nosso principal objetivo. So, we work with providing direct assistance, like these goods, but it's not our primary objective. We know that this is important because of the economic situation, but that's not our first objective. Nosso principal objetivo desde o início, primeiro, foi conscientizar as famílias, as mulheres, que elas podiam melhorar a condição, a qualidade de vida oferecida para os filhos delas, se elas lutassem, se elas se levantassem do canto delas e fossem comigo lutar, porque eu sozinha eu não consigo absolutamente nada. Hoje a UMA tem essa referência, eu estou aqui pela UMA, mas não foi Germana que foi lá e fez, foi um coletivo que se uniu e resolveu lutar. So our primary objective was to raise awareness and to help in the conscientization of people, to make them realize that they can fight and they can achieve better rights for themselves and their families. And today we achieved this. It was part of a collective effort. I'm here not as Germana only, I'm here as a representative of a collective. E hoje, finalizando, hoje elas compreendem de melhor forma que elas não se vendem por, vamos dizer assim, qualquer coisa, sabe? Por troca de favores ou de assistência. Elas querem entender, muitas delas, depois de sentir na pele as dificuldades, a real dificuldade, entender que ali não mudaria se ela não se juntasse a nós. Então, hoje a gente tem uma grande maioria, muito mais da metade, que caiu esse ativismo nelas e
por isso o sucesso da UMA e a referência mundial. So today we have they and the mothers have realized that they cannot sell themselves for the exchange of favors or certain goods, that they need to fight for their rights, and we have achieved that in terms of a collective that collective effort. Mas não foi fácil, não. But it was not easy não é to fácil. Achieve. Não é, não é. Essas famílias elas não tiveram acesso. O que acontece é o seguinte: nós temos lá a médica, a neuropediatra, que é a doutora Vanessa Vanderlin. Dr. Vanessa Vanderlin, who's a neuropediatrician. Que ela se tornou referência nos casos de Zika. She became a reference in cases of Zika. E ela atende pelo SUS e no particular. And she provides assistance in the public health system, but also has a private practice. Tipo, a consulta no particular dela é R$800. Private practice, a consultation in private practice costs R$800. E essas crianças no particular acabam indo pro, no caso essas crianças de classe média acabam indo pro particular tendo assim a mesma referência, porque não adianta, tu pode pagar o melhor médico do mundo, ele não vai saber o que lidar com aquela criança com zika. Ou você vai para a equipe de referência ou teu filho está perdido. So the middle class children sometimes go to these private practice and they pay this money. But it's useless if the person who is providing them support is not a reference in the case of Zika. So they bring all this money, but the person is not an expert in the case of Zika. Então assim, essas famílias podem até ter o diagnóstico, com certeza, se está com a doutora Vanessa, a grande maioria delas, tem um diagnóstico fechado de Zika, mas a sorologia toda saiu do bolso delas. Em momento nenhum isso foi disponibilizado ao governo, a nível de informação pública. Por isso que a grande maioria delas, se eu não vou dizer todas, porque eu ainda tenho uma ou duas que eu consegui notificar, mas a grande maioria delas não está nem na lista do Estado. So the great majority of these families is not in the official register because they went through the private practice. So they got, they paid for, and they got the diagnosis of Zika, confirmed the case, and then they got all the private support through the private sector. So they're not in the official register, even though she's still trying to. Pronto, eu tenho um caso de uma mãe que, pelo fato dela ser de uma condição financeira superior à nossa, ela se sentia na condição de melhor mesmo, de ser uma melhor pessoa. Fazíamos, um exemplo breve, fazíamos grupinho no início, ela ainda tentou inserir no SUS, mas assim, ela não se agradava, ela não se identificava com as nossas, com tudo que a gente falava, a situação financeira, econômica, do marido embora e tal. Então a oportunidade que ela teve de vir para fora do país, ela veio. Hoje ela mora na Suíça. So we have the example of one mother who was in a better condition financially, and as a result of that, she did not identify with what we were discussing in our own interactions. Because she didn't relate to the discussions that we were having in terms of the lack of family support, the absence of public sector support. So even though she tried at the beginning to engage with us, ultimately she ended up had the opportunity to move abroad, and today she lives in Switzerland. E assim, finalizando.
elas não admitem ficar numa posição inferior a quem elas consideram inferior. So it's important. So these families, we talk about middle class, upper middle class families, they do not admit to being in a situation of inferiority in relation to people that they themselves consider inferior. Essa criança, ela tem a diferença de 12 dias do meu filho. Enquanto a gente estávamos no mesmo grupo de terapia, o meu filho na época já segurava, já queria segurar o pescoço e o dela não chegava nem perto. E ela perguntou o que é que eu tinha de melhor sobre ela que o meu filho estava perto de evoluir e o dela não. So there's a 12-day difference between her child and Germana's child, between this this mother was from a upper middle class position, and when they were discussing this other mother realized that Germana's child could already hold his neck and her child could not. So she asked Germana, how are you better than me, or what are you doing better than me so that your child is actually holding his neck and mine is not yet. Nesse dia eu nem me defendi. Quando eu fui responder, a terapeuta tomou a frente e respondeu para ela que cada criança, independente de deficiência ou não, é diferente da outra. Mas esse foi o último dia que ela foi nesse grupinho e eu nunca mais a vi, a não ser nas fotos no Facebook pelos estates. So the doctor intervened and explained to her that each child is a different case. And so after that day, she did not interact with this mother. She only some photos. Você viu alguma coisa dela? Sim, no Facebook, fotos. Aí foi quando a gente soube que ela tinha vindo morar. So she contacted her. She knew of her through social media, through Facebook. But that's when she knew that she left the country. Yeah, just a quick one. I just want to like point out something that I discovered in Ethiopia. My friend that has an autistic school there, and then the woman in North Africa. In Tunisia, there's a model they're having. The rich pay for the poor. Like all those people you are talking about, high class or middle class parents, they help by contributing something. In Ethiopia or in Tunisia? Ethiopia and Tunisia. Both in of both them. Cases? Okay. Yeah, so I just want to know what they are doing. Like we have that Vanessa was giving advice to someone who is well to do. Can we monetize the advice? Monetize? Yeah, as in the pay. As in whoever has the money to pay for the advice. Yeah. Or like when we're asking Germana why, what could be done, then they could start consulting to all these richer families. Okay. And they pay for it. Okay. Yeah. Eu está falando de caso que ele observou que é na Etiópia e na Tunísia, no continente africano, em que há situações em que as famílias mais ricas pagam ou assumem os custos do tratamento das famílias mais pobres. Eu estava perguntando o que é que vocês têm experiência de alguma dessas situações. Ah, pois, no Brasil isso nunca. In Brazil, that doesn't happen. Não. Ainda mais nesse momento. In this moment, that does not happen in Brazil. Infelizmente não. Infelizmente. Unfortunately. Any further questions? I think a lot of people need to leave, unfortunately. So can I suggest that we wrap up? And can I ask you to join me once again in thanking these representatives of social movements who traveled and who made such brilliant presentations. Agradecer uma vez mais a todos vocês pelas vossas apresentações, que foram brilhantes. Muito obrigado pelo esforço que fizeram a viajar até cá e esperamos tê-las cá mais vezes. Serão muito bem-vindas a voltar. Ah, bem, com certeza. I really would like to say special thanks to Carolina to make all the time. Yeah. This is special women that we have here. Sim, claro.